começando o dia na presença dele. Nossa segurança está em Deus, à medida que depositamos a confiança em sua palavra, rocha firme sobre a qual podemos construir sem medo nossa vida. Com o canto 297, iniciamos nossa celebração, recebendo a procissão de entrada com muita alegria, cantando. Os pés dos pobres, as passadas dos humildes, palavras
nós chegamos em Deus. Darei graças ao Senhor porque ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. É melhor buscar refúgio no Senhor do que por um ser humano em esperança. É melhor buscar refúgio no Senhor do que por nada poderoso deste mundo. Bendito é aquele que vem em nome do Senhor. Abrindo nós, abrindo as portas da justiça. Quero entrar na casa da graça do Senhor. Sim, esta é a porta do Senhor. Por ela só os justos entrarão. Dou-vos graças, ó Senhor, porque me ouvistes e vos tornastes para mim o Salvador. Bendito é aquele que vem em nome do Senhor. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor aquele que em seus lábios vai entrando desta casa do Senhor. Vos bendizemos que o Senhor e nosso Deus nos envie. Bendito é aquele que vem vindo em nome do Senhor. Erguemos os nossos braços, erguemos as nossas mentes e os
nossos corações, as nossas atenções, com todas as nossas forças e inteligência, como diz o livro do Deuteronômio, escuta Israel, o Senhor de Deus, a Ele devemos orar com o nosso joelho a orar, a Ele nós devemos bendizer. Na verdade, nós não estamos fazendo outra coisa senão reconhecer que todas as vezes que nós nos confiamos em Deus, a nossa casa fica construída sobre a rocha firme. A nossa vida vai de dentro a boca, os nossos projetos dão certo. A nossa esperança se torna cada vez mais certeza daquilo que nós queremos possuir. Então, a primeira leitura. O profeta Isaías, capítulo 26, versículos 1 até o versículo 6, nos diz que toda a cidade fortificada é a nossa esperança e o único que constrói a nossa casa, a nossa cidade, de uma forma sim, certeira, com segurança, com firmeza, que não nos decepciona nunca, não é outra verdade, outra pessoa, senão o nosso Deus. Então, vale a pena nós apropriarmos de tudo aquilo que é o conteúdo da mensagem trazida por Jesus. E a mensagem trazida por Jesus só indica e aponta o caminho. Deus, o realizador, aquele que tudo fez na sua bondade, com a sua bondade e com a sua mão poderosa. E então, esperei o Senhor por todos os tempos. O Senhor é a rocha eterna. A palavra rocha, nós atiramos do versículo 4. E nós a encontraremos também no Evangelho, como o próprio Mateus nos faz presente, aquilo que é exatamente o propósito e a vontade de Deus. Que é o homem inteligente, que é o homem sábio, que é o homem que quer vir à terra, é aquele que, apropriando-se da grande rocha, que afinal de contas não é outro, senão o próprio Jesus, constrói sobre ela a sua casa. Vem as enchentes, a chuva da própria casa, as tempestades, mas a sua casa está segura. Portanto, queridos irmãos e queridas irmãs, se de um lado nós devemos bendizer a Deus por termos estado com vida mais um dia, do outro lado apeguemos a palavra de Jesus. E não só apeguemos a palavra, mas apeguemos a palavra de Jesus, mas vivamos a sua palavra, para não acontecer aquilo que nós acabamos de ouvir no versículo 21 do texto de Mateus, capítulo 7. Senhor, nem todos aqueles que me dizem, Senhor, Senhor, entrarão no reino dos céus. A pregação do domingo dizia fazer recordar a todos nós que não basta dizer que se é pai, não basta dizer que se é casado, não basta dizer se casada, não basta dizer se batizada. Não basta pertencer a um segmento religioso, a um movimento, um segmento pastoral, a um movimento, mas é preciso viver aquilo que nós pronunciamos nas nossas bocas, aquilo que, em que nós queremos. Ou seja, precisamos viver a palavra de Deus e pautar a nossa vida sobre essa palavra, para que de fato nós possamos ter vida e vida em plenitude, não somente aqui na terra, mas já que uma cidade fortificada é a nossa segurança, o Senhor cercou a todos a Deus e a todos. Ou seja, o nosso auxílio está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Continuemos então a nossa celebração, pedindo que o Senhor venha ao nosso encontro e nos faça perseverantes na oração e apropriando-nos da rocha que é a sua própria palavra. Nós nos deixemos orientar e guiar a nossa vida, a nossa casa, a nossa família, o nosso lar e de modo especial a nossa comunidade. Colocando-nos de pé, pensamos ao Senhor e a cada uma das intenções respondamos: Vinde, Senhor Jesus. Senhor, nossa rocha e fortaleza, vinde edificar solidamente nossa vida. Vinde, Senhor. Cristo, nossa luz, vinde iluminar.
tem enviado do Pai. Vinde nos ensinar a cumprir a vontade divina. Vinde, Senhor Jesus. Consolo da humanidade, aumentar em nós a alegria e a esperança. Vinde, Senhor Jesus. Tudo isso nos pedimos, ó Deus, por Cristo nosso Senhor. Amém. Alegre-se para sacar a ceia que o Senhor mesmo nos preparou, cantemos o número 100. Thank you.
Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a nossa morte e proclamamos a nossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Sentado em vós no nome e no nome da ressurreição do vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai como caminho em paz e salvação. Vos agradecemos por nos tornar dignos de estar aqui na vossa presença e sempre. Nós suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo e o seu corpo. Lembramos, ó Pai, da vossa igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, pela peça caridade do Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco, e com o ministro do vosso povo. Lembramos também os nossos irmãos e irmãs, parentes, amigos e conhecidos, as almas do purgatório, com grande esperança na ressurreição e de todos os partidos da vida. Acolhemos a vós, a luz da vossa paz. Enfim, nós nos pedimos a dignidade de todos nós, de modo especial, rezemos por todos os doentes da nossa comunidade, da nossa família, pessoas que precisam de uma graça especial. E não nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seus povos, com certos apóstolos, e todos os que neste mundo receberam a vida dos louvados e glorificados por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai, poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com Jesus, meu Senhor, Pai nosso. Livrai-nos de todos os males, Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da dor da preocupação, enquanto dentro da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o rei e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz a todos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas atentem para a vossa igreja. Dai, Senhor, o vosso desejo, a paternidade. Vós que sois Deus, o Pai e o Espírito Santo. Amém. Pai do Senhor, esteja sempre convosco. Amém. Amém. Eis o poder de Deus, que é aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de me entender em minha morada, mas tenho uma palavra e serei salvo. Deus abraça.
Aproveita-nos, ó Deus, a participação dos vossos mistérios, fazendo que eles nos ajudem a amar desde agora o que é do céu e caminhando entre as coisas que passam, abraçar as que não passam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, a unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está com Deus. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E de paz, que o Senhor vos acompanhe. Graças.